Acho que eu vou ter que lutar pra sair da cidade. Beleza? Vamos nessa. Renda-se às autoridades da AIE. Você quer ver poderes? Então lá vai. Identificação positiva. Aquele anti-reino. O que me entregou? Por que não damos para os nossos novos amigos uma luzinha? Ótimo, meu favorito. Acha que está seguro aí em cima? Não é permitido o uso de força. Precisamos dela viva. Mas eu tô treinada. Vai, Nakia, me ajuda aí. Diz que eu fui pro retiro com você. Tchau, Jersey. Indivíduo 1102. Ela pode se clonar quase perfeitamente. Com exceção de uma leve variação de cor nos olhos. As células se dividem ao meio, criando dois indivíduos distintos. Ah, é como se fosse uma planária, só que humana. Exatamente. E ela pode manter as memórias da original. 0925 pode criar rajadas de energia poderosas. E temos pelo menos meia dúzia com habilidades de fogo. Estamos construindo um arsenal. Poder programável sob nosso controle. Chega de heróis, chega de erros. Está na hora da próxima dose. Mas eu estou bem. Você ficou em coma por 6 meses. Antes você não conseguia segurar sua tosse. Mais algumas doses da minha fórmula regenerativa e seu tratamento estará completo. Eles ainda acendem velas na base daquela estátua. Não fosse o martelo, já teria destruído aquela coisa. Deixa ela lá. Por que fazer o público pensar que você se preocupa com os Avengers? Deixe que meu pessoal cuide disso. Temos que lançar os adaptoides. Você está certa. Essa versão pode ser um pouco mais... potente. Já está estável? Quase. Ah!
meu... Você ligou para Yusuf Khan. Deixe seu recado e eu retornarei a ligação. Oi, Abu. Então, eu segui o seu conselho. Eu tô com a Nakia e o pessoal no retiro. Você acredita que não tem sinal de celular aqui? Eu tive que andar até esse orelhão para poder te ligar. Enfim, você tava certo, tá muito divertido. Chego no domingo. Eu vou me comportar. Te amo mais. Todas as teorias da conspiração online apontam para esse canyon como a base da resistência. Eles são a minha única chance. Já tá escurecendo. A última coisa que eu quero é ficar presa nesse canyon à noite.
Pelo menos agora eu sei que alguém esteve aqui. É bem a minha cara mesmo sair pelo país atrás de rumores. É, mas tudo que eu tenho são os rumores. Eu tenho que acelerar. Até que enfim, uma coisa que não é feita de pedra. Isso é bom ou ruim? Que eles estão. Tem que ser aqui. A IM já achou eles. Aqui. Alô? A base era aqui, mas cadê eles agora? Talvez tenham fugido antes. Não. Alguns devem ter escapado. Eles devem estar aqui em algum lugar. É melhor continuar procurando. Eu só preciso de um lugar alto para ver onde eu tô. Não fica brava, Abu. Eu só tô dando uma esticada nas pernas.
Meus pais iam surtar se me vissem aqui. Até eu já tô surtando. Eu não acredito. O Quimera. Eu achei eles. Eu não acredito. Eu achei eles. Lá vamos nós. Uou! Cuidado!